Cortana. Estou aqui. Um Halo? Instalação 3. É onde a Infinity encontrou as coordenadas para Hacking. E por que estão ignorando? Porque o Composer não está no anel. Está esperando o quê? Essa estação não vai se salvar sozinha. Coloque-me no console. Aqui é o NSC Master Chief para a base. Está ouvindo? Sim, estou te ouvindo. Sandy Tilson, da estação Ivanov. Estamos sendo atacados. Estão atrás do artefato Forerunner que você pegou do anel de Halo. Como sabe disso? Doutor, eu quero que você proteja esse artefato até chegarmos. Envie tudo que você... Sabe o que aquela botinha dela chama? É nosso primeiro jogo de xadrez. Cortana? Eu nem chamo mais pelo nome. Corrija a abordagem. É, mas ele disse que trabalha melhor sozinho. Entendo por que me escolheu. Cortana! Sou o seu maior conquista, você me deseja! Pare! Agora! Eu lamento, mas eu não posso detê-los. É como se milhares de mim brigassem ao mesmo tempo. Doutora Tilson, está aí? Graças a Deus. Quando o seu sinal cortou... Doutora, você precisa emitir a ordem de evacuar a estação. Estamos tentando. Os Covenant já assumiram as baias de pouso. Envie as coordenadas. Vou ver o que posso fazer em relação à evacuação da roda de vocês. Fala aí, galera, beleza? Voltando aqui em Halo 4, cara, a Cortana está muito bugada, cara, que exagero. Tadinha da Cortana, velho. Passar um Norton antivírus nela aí, tá, o barato tá louco, hein, mano. Agora tá até pondo em risco a vida do Master Chief, velho. E de outros tripulantes aqui da nave, né, uma nova estação. Chegamos perto, então, de um novo Halo, né, o Halo 03, galera. Mas acho que agora não vamos ter problema de alguém querendo ativar e essas paradas não, né? Acho que o Tidex só quer o artefato mesmo. O Index, eu acho, talvez. Se eu entendi, é isso, né, que ele quer. Bom, mas vamos lá então, galera. Os humanos instalaram, né, várias bases aí nos Halos, né, conhecidos. O que isso aqui faz, né? Ah, explode depois. Legal. Nossa, mano, chegou um kamikaze aqui, né? Legal essa arminha aqui, hein, cara? É nova também. Podia não ser, já não era nunca, né? Também, pelo amor. Vamos lá, galera. Estamos quase chegando no final aí da nossa saga Halo. Faltam mais aí uns três, com esse aqui, uns três vídeos, né? Pô, esse aqui é bem legal, hein? Pena que acabou. Vamos lá, galerinha. Opa, 12 punheteira. Beleza, precisamos salvar então essa estação aqui, galera. Mas acho que já era, né? Estão investigando aqui o Halo. Mas como manter, acabou a mamata. Os controles do Harbor Master podem erguer uma barricada, mas vamos ter que localizá-los. Ainda quero ver o que vai acontecer de fato, mano. Esse bagulho aí de evolução rápida que teve do Master Chief, né, cara? Beleza, vamos lá. Atribuir poetagem pra eles aqui, ó. Opa. Na cara. Isso tá meio estranho, é melhor parar, né? É melhor parar. Ai, carai! Ai, Jesus! Escudinho. Tá, mas essa bosta usa nosso próprio escudo, velho. Que lixo. Pô, eu digo, né, acho que... Ai, vou testar essa teoria. Deixa eu ver.
Não, não usa não. Nossa, tá foda aqui, velho. Aonde, velho? Ó, que safado. Toma, nossa, que tiro lindo. Que tiro maravilhoso. Ah, que tiro lindo. Mano, falei que não ia cantar essa música do Kiko lindo, mas tá foda. Agora, antes do próximo ataque, acione esses cubos. Como que eu vou fazer, mano, isso? A osso. Morre, caralho. Saco. Olha isso, velho. A nave tá atirando também. Mano, eu e esses buracos malditos, né, galera? Puta que pariu. Tá, acho que vou pegar essa... bagulho de bomba adesiva. Como manter os Covenant afastados? Esses controles do Harbor Master podem erguer uma barricada, mas vamos ter que localizá-los. Vou tentar ir mais rápido dessa vez. Opa. Aguenta aí, Master Chef. Brasil. Aqui. Não! Caramba! Simplesmente não pega aquele cara. Achou esses fumes! Não dá pra avançar, cara. Uma coisa. Tem mais munição, na moral. Aqui, beleza. Tem 12 do outro lado, né? Vamos lá. Caralho, que tenso. O sniper lá é uma preocupação, hein? Tá vindo mais hordas, mano. Tem muito como impedir, tá ligado? Tá osso. Minha nossa, velho. Escudo resistente. Corre, sniper. Bom, pelo menos pegamos um ponto de controle, né, galera? Agora vai, acho que é nossa chance. E agora estamos indo em sua direção. Verdade? Ah, isso é incrível. Obrigada. Ah!
Valeu, tio. Caraca, mano, tá uma puta guerra, mano, aqui dentro, cara, que absurdo. Hello. Que essa varredura que ele fez aí, velho? Que bom que está se juntando a nós. Minha nossa. Beleza, bom, conseguindo avançar agora, né? Mais de boa. Ajude-nos, culpado! Boa entrada! Bagulho de velocidade? Minha nossa, não acredito. Acomodei esses caras aí, na moral. E pô, essa arma é muito boa contra eles, hein? Spartan, você está bem? Pelo barulho, parece que o mundo está acabando. Cortana, controle da porta. Você está atrás daquela porta. Espero que saiba o motivo disso estar acontecendo. Para falar a verdade, minha objetividade não está fazendo muito por mim. Segure firme. Vamos descer. O dispositivo que você recuperou era uma arma Forerunner. O comandante daquela nave quer ela de volta. Quer de volta? Não conseguirá remover. Isso não pode sair da estação. Sabe disso, não é? Não temos outra escolha, doutora. Não é uma escolha. Precisamos de 3 meses e da maior nave que a UNSC pode enviar para deslocá-la até aqui. A menos que você seja mais forte do que aparenta, isso não sairá do lugar. Pode dar acesso às provisões da estação a Cortana? Para quê? Se não podemos mover o Composer, temos que assegurar que Didact também não poderá. Espere. Temos anos de trabalho investido aqui. Inventário lista 7 minas Havoc de escavação. Com só uma dessas, a base inteira viraria fumaça. Sinto muito, doutora. Continue encaminhando as equipes para centrais de evacuação. Quando dermos um jeito no Composer, não teremos tempo. Eu vou verificar se as ogivas estão prontas para que você possa detonar. Talvez, na próxima vez que nos salvar, você dê mais tempo para arrumar tudo. Talvez.
É, fazer o que, né, galera? Por mais que tenha anos aí pesquisando, é o Composer, então, que está atrás ainda. Ele tem que pegar em mais locais. É, bom, fazer o que, né? Vamos ter que destruir. O Composer. Achei que tivesse pego já. Opa, o Mantis. Ah, droga. Sai daí, mano. Não, não. Deixa eu... queria usar... Mas o que foi aquilo? Os Covenant. Eles derrubaram o primeiro transporte de evacuação. A estação deve ter torretas externas. Se conseguirmos reativá-las, poderia programar as defesas da estação para fornecer cobertura para a evacuação. Ok. Ok, eu te envio as coordenadas. Beleza, vamos lá então, galerinha. Usá-lo para transportar carga, não para tirarmos cobertura. Oh! Bem na hora, tipo! Acorda aí, safado. Fica de prontidão aí, mano, não dormindo. Folgado. Ah, ativa logo essa bagaça aí antes que eu estoure seus miolos, ó. Eita porra! Foi sem querer. Oficial, lacre a porta atrás de mim. Ou não. Serão preservados e estudados assim que sua composição estiver completa. Uhum. Vai sonhando. A perda de energia causou um bloqueio automático. Procure um tanque de superfície. Eu vou pegar isso aqui. Safado querendo recuperar o escudo, né? Tudo logo. Eu tenho que salvar. Ai, acabou. Acho que é o último deles. Vamos. Não, né? Mas vocês entenderam. Essa 12 aí. Nossa, sem bala. Véio. Nossa. Vou ver como funciona isso aqui, mas né? Mesmo desse jeito. Sai pra lá com essas granadas. Um safado, mano. Se moscar já era também. Tá, a Betonet está direcionando as tropas para a nossa localização. Essa arma aqui, velho. Oxi.
na direção do bagulho? O que tem nisso? Impossível acertar essa porra. Não sei se ele chegar a bater ou é só pra se deslocar mesmo. Acho que é só pra se deslocar, né? De boa na lagoa. Como assim, velho? Como assim, mano? Pegou pelas costas. Caralho. Bom pra se deslocar rapidamente. Seria massa, né, se nisso aí desse um jogo de corpo fudido no cara. Às vezes pode até dar e eu não tô conseguindo acertar. Né? Vai na direção da mim. O que vocês estão usando aí? Ai, caralho. Puta, de novo, mesmo bicho, velho. Que saco, mano. Não sei de onde que ele tá vindo, mas tá pegando nas costas, velho. Será aquele, mas matamos um que tá com aquela lâmina maldita. Só faltam alguns. Talvez o poderoso Daidete não devesse deixar as coisas fora do lugar. É o console de defesa principal. Nossa, o tamanho do canhão, velho. É necessária para o sucesso. Aqui na grade de defesa. Nossa, velho. Tá bêbada, tá ligado? Sabe que inteligência artificial bebia, tá ligado? Fazendo dorgas. Doutora Tilson, está aí? Eu estou aqui. Alguma novidade? Cortana está ativando a grade de defesa. A nave do Daidek. Estou ouvindo. Enviando ordens finais de evacuação. A bomba? Estamos montando. Encontre-nos na plataforma e a levaremos até o artefato. Chief, se nós conseguirmos sair dessa e voltarmos para Rose, não conta. Eu não vou contar.
Abre. Mantenha-os longe dele. Encontraram o composto. É bem possível. É protesto. A gente não tem que expulsar aqui. Doutora Tilson, a localização do composer está comprometida. Você tem que trazer a arma nuclear aqui. Pronta? Pronto ou não, preciso dele agora. Tá, não tem nada pra gente atirar com isso aqui antes. Bom, vou entrar no Mantis aqui então, né, galera? É hora de arregaçar tudo, mano. Oh, delícia. Vocês vão sentir a ira do Master Chief. Que isso, safado? Caraca, mano, foi um tiro. Só pra brincadeira também. Velho, não vou dar conta não. Tá doida? Nossa, travou o bagulho. Tamo indo.
Tá, beleza, conseguimos outro ponto de controle. Tá bom. Velho, não para de... Nossa, muita coisa, velho. Doutora Tilson, onde está o míssil? Doutora Tilson. Volte para a plataforma do elevador. Vou tentar elevá-lo. Uma caraca, mano. Master Chief existiu. Pobre lado da mente aqui, velho. Absurdo. Nossa. Tens. Adeus, amiguinho. Zero verdinho assim pra combinar com a minha armadura, né? Armadura do Master Chief. As minas Havok estarão em uma das baias. Coloque-nos em ação. Enxergando nada. Essa construção de onda Casimir no átrio! Tentando levar a parada. Somente para eu fazer alguma coisa? Veja se consegue contato com Tilson e dê a posição do restante da estação. Não acredito que ele fez isso. Cortana, eu preciso dessa informação. Preste atenção. Não pense no Didact. Não pense no Composer. Apenas se concentre em encontrar a Tilson. Tilson. Sandra K. Mulher, idade 51 anos. Doutor em Arqueologia. Instituto Pegasi. Achei! E o assinatura estável no nível 350. Plataforma. Obrigado, Cortana. Porra, velho. Cortana, velho. Nossa, Cortana já era, cara. Dá mais não, velho. Afetaram a fuselagem da estação. Didact pegou o Composer. Leve-os às centrais de evacuação. Pegou? Pegou como? Encontre algo para transportar uma carga na cabine de pilotagem. Espere. Aconteceu alguma coisa. Cortana, pode acessar os sistemas de defesa da estação? Não estão respondendo. Cortana!
Você está bem? Eu monitorei os dados de pulso. Eu pude ouvi-los. O que restou deles? Precisamos seguir. Essas pessoas se foram. E mais morrerão caso Didact chegue à Terra. Vão emparelhá-lo com outro IA. Talvez um outro modelo Cortana, caso a Halsey permita. Isso não irá acontecer. Não serei eu. Você sabe, não é? Preparando uma broadsword no hangar C-11. Seja lá o que Librarian fez com você, obviamente funcionou. Cortana. Não acabou. Ainda não. Ainda não. Caraca, velho. Desintegrou geral, mano. Master Chief só foi salvo por causa da armadura, né? Nossa, o nível de relacionamento entre os dois nesse Halo aqui tá, porra, estratosférico agora, né, cara? Assim, achamos no Halo 3 tava foda, mas agora no 4 então, você é louco. Galera, valeu. Vejo vocês no próximo vídeo. Falou!